Olá, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas a essa nossa jornada de trabalho interior através de uma visão mais positiva. E o positivo é necessariamente otimista? Não. Aqui a jornada através desse deck de tarô que eu sempre mostro aqui, a lei do positivismo, é uma jornada positiva no sentido de cura, no sentido de que podemos extrair o melhor de nós mesmos, tendo consciência daquilo que precisamos limpar em nós, trabalhar em nós e assim melhorar, nos melhorar como um todo: corpo físico, corpo mental, emocional, energético, espiritual. Então, é trabalhando todas essas camadas de manifestação do nosso ser, tendo consciência de que elas existem, né? E de que elas precisam ser trabalhadas, e na medida que isso vai sendo feito, nós vamos nos curando e nos integrando, cada dia mais com o nosso eu superior. E isso é felicidade, em última instância. Como é que eu faço? Quem tá aqui já sabe, quem tá chegando agora, eu tiro a cartinha que eu sorteei ontem, coloco na caixinha e sorteio uma nova carta, um novo tema, um novo trabalho para fazermos no dia de hoje. O mais importante dessa jornada é a prática, né? Não tem como, tudo na vida, né? A gente tem que ter a prática, tem que ter o esforço, tem que ter a atenção. Tudo que a gente coloca atenção começa a ganhar força e começa a ganhar vida. Se eu coloco atenção naquilo que é positivo, que é bom, que é cura, que é trabalho interior, isso cresce também, né? Hoje nós vamos trabalhar os pensamentos, o campo mental. Meus pensamentos são empoderadores e amorosos. Então aqui a gente tem uma flor de lótus. Eu acho que aqui são cristais. Eu não sei se é a celestita. Enfim, os nossos pensamentos, eles são empoderadores, eles nos capacitam para extrairmos o melhor de nós, para enxergarmos a vida de uma forma positiva. Eles são transmutadores, então eu recebo um externo. Imagina um filtro, imagina um filtro. Eu recebo do externo um monte de sujeira, um monte de coisa boa, eu filtro e integro em mim o que é positivo. Será que meus pensamentos são assim? Ou será que nós absorvemos de uma forma completa, inteira, tudo que vem para nós? E como é o nosso filtro? O nosso filtro deixa passar sentimentos de rejeição, de menos-valia, de incapacidades, de traumas, de dores. Será que o nosso filtro permite que isso tudo passe? Então veja quão importante é trabalhar o nosso campo mental. Talvez seja a coisa mais importante nesse estágio evolutivo do homem. Por quê? Porque nós absorvemos de uma forma completamente distorcida o externo. Nós absorvemos tudo que não presta, tudo que é ruim, tudo que é negativo, tudo que nos diminui. E faz parte do processo evolutivo, e faz parte desse aprendizado de sombra e luz, dessa dualidade, desse jogo de polaridades em que nós estamos inseridos. Mas é tendo consciência do tanto de lixo que colocamos para dentro, é que vamos ser capazes de não absorver esse lixo. Então, se eu olho para a qualidade dos meus pensamentos, eu percebo o que eles são. O que eu penso mais durante o dia? Qual é a qualidade desses pensamentos? São empoderadores e amorosos ou são baseados, pautados em crenças muito negativas, em sentimentos muito pesados, muito
dolorosos, doentios, enfim. O empoderamento não é fazer-me sentir melhor que os outros. O empoderamento é, dentro de mim há uma força gigantesca que me torna mais capaz, mais centrado, mais equilibrado, mais amoroso, mais justo, um ser humano melhor, a melhor versão que um ser humano pode ser. Então, através da observação de grandes personalidades, de grandes conceitos, de tudo que eleva o ser humano à sua melhor versão, eu vou tendo o filtro ideal para absorver aquilo que me torna mais forte, mais amoroso, mais justo, melhor. Vamos ver o que ela fala aqui no livrinho? Vamos lá. Você tem a escolha de preencher você mesmo, com pensamentos amorosos e gentis que levam a um maior amor próprio e compaixão. Quando você percebe sua presença divina, você entende que foi feito e vive da essência do amor. Energia e palavras amorosas e gentis começam de dentro. Quando você define a intenção de ter conversas amorosas consigo mesmo, você experimenta amor incondicional daquela pessoa que está com você desde o nascimento até a morte, você. Se você está ouvindo seu crítico interior lhe dizendo que há de errado com você, em vez do que é maravilhoso e amado incondicionalmente, agora é hora de se preencher com o amor interior da fonte. Esse amor incondicional não apenas nutre você, mas se espalha para todos e tudo ao seu redor. Palavras de alta vibração que repetimos podem nos ajudar a curar em um nível mais elevado e a convidar mais amor para nossas vidas. Uma ótima prática para preencher-se com palavras amorosas e fortalecedoras é por meio de afirmações, pois elas ajudam a moldar e reestruturar. Bom, eu tenho uma opinião sobre isso. Repetir palavras somente, né, no campo consciente, verbal, não vai ajudar muito. É preciso um trabalho terapêutico para que se encontre dentro de você a origem dos sentimentos negativos, a origem dessas crenças negativas. E quando encontramos a origem, podemos trabalhar lá na origem e aí sim você vai conseguir sentir aquilo que você repete. Então, repetir só no campo mental não adianta. Eu posso repetir 1.000 vezes que eu sou isso ou aquilo, mas se dentro de mim eu sei e eu sinto que eu não sou, que eu não tenho, eu não vou mudar nada na minha vida. É perda de tempo. Então, é preciso um trabalho profundo. Todo caminho fácil demais, todo caminho mágico demais, todo caminho automático demais, ele já está errado na origem. Por quê? Porque o trabalho é dentro, o trabalho é profundo. Entende? Então, é preciso trabalhar a crença na origem. Se palavras podem reestruturar com cristais de água, né? Imagine que elas podem. Se palavras podem reestruturar os cristais de água, essa é uma teoria de Masaru Emoto. Eu não sei se vocês já viram, é muito interessante. Ele fazia afirmações acho que é mais ou menos isso. Ele fazia afirmações para um copo d'água, vamos supor, e depois ele congelava essa água e os cristais de água ficavam maravilhosos com palavras de alta vibração, perfeitos, aquela geometria perfeita. E quando ele falava palavras de ódio, palavras negativas ou música muito pesada, e congelava aqueles cristais formados a partir dessa vibração, eram totalmente distorcidos.
Então, imagina, o nosso corpo é pura água. Imagina o que acontece com a gente, né? Imagina o que elas podem fazer com o seu corpo. Deixa a doçura com palavras doces e compassivas levarem você para um espaço dentro de ocupar um espaço dentro de você que não até que não haja mais espaço para nada que o desanime e o deixe sem poder. Repita essas afirmações ou escolha as suas próprias, né? Diariamente por alguns dias e ou aquilo que você escute como crítica interna decida empoderar os seus pensamentos com palavras amorosas. Eu sou poderoso e forte. Eu sou amado. Eu sou amoroso e amado. Eu sou amado incondicionalmente. Estou inteiro e perfeito. Eu sou abençoado e abundante. E você consegue sentir isso? Sinta, repita e sinta. Eu sou poderoso e forte. Eu sou amoroso e amado. Eu sou amado incondicionalmente. Eu sou inteiro e perfeito. Eu sou abençoado e abundante. Então perceba que o repetir com o sentir é o que importa. E aqui, olha, a gente tem a flor de lótus falando de iluminação, fé e despertar. E engraçado, ele não cita aqui, mas é que parece uma celestita, né? Um cristal assim que é azulzinho. Você pode usar para te ajudar nesse processo. Ela coloca, a autora coloca, né, nessa categoria os cristais azuis. Então, eles ajudam a trazer uma paz, uma calma interior. E você pode usar meditações, músicas que te ajudem a encontrar essa camada do teu ser mais pura, mais real, mais verdadeira. Em essência, somos todos perfeitos. Então, não é questão de você se transformar em algo melhor, é você tirar a camada daquilo que não é bom em você, daquilo que bloqueia o teu acesso, da tua compreensão, da tua consciência à realidade do que você é, entende? Então, procure trabalhar no dia de hoje os teus pensamentos, fazendo essas afirmações, sentindo essas situações, mas principalmente, faça esse exercício. Quando você falar uma palavra, por exemplo, sei lá, eu sou forte e poderoso ou poderosa, repita essa frase e perceba dentro de você se tem uma vozinha lá que diz assim: não, você não é. Não, você é fraco, você não é poderoso. Perceba se tem uma vozinha lá que fica, sabe, falando do contra. E você perceba onde tem, em algum ponto da tua vida, algum trauma em relação a isso. Alguma situação em que você se sentiu fraco, fraca, onde você sentiu que não tinha poder nenhum para lidar com as situações da vida. Aí, no momento que você enxergar essa situação, perceba que aquelas circunstâncias foram necessárias, talvez naquele momento, para tornar você forte, para trabalhar o teu ser para uma melhor versão tua. E a partir desse momento que você entende que a vida é uma escola, é um processo educacional, você entende: ah, então eu estava sendo treinado, é isso. E aí você vai trabalhando, tá? Isso é só uma ideia aqui fácil para você começar a trabalhar as questões interiores e falar essas frases, repetir essas frases com sentimento, com verdade dentro de você. Isso vai te ajudar a acessar essa força, esse poder, essa amorosidade, essa luz que você, eu, todos nós somos, tá bom?
Um grande beijo, um ótimo dia e fiquem com Deus até amanhã.